Fala galera, tudo bom com vocês? Como vocês estão? Aqui quem vos fala sou eu, Guilherme, e hoje vou mostrar para vocês e quiçá ensinar como fazer uma pre-sell que vende, não é mesmo? Estive muito no YouTube aí a galera falando sobre pre-sell que vende, sobre pre-sell, como funciona o pre-sell tanto no Brasil quanto na gringa. A gente vende nesses dois, esses dois hemisférios aí, né? Europa e Ásia, quanto Estados Unidos. Então eu vou mostrar para vocês a diferença de uma pre-sell que não vende, de uma pre-sell de iniciante, para uma pre-sell que realmente vende, testada, aprovada e validada. Vocês vão ver na tela do computador daqui a pouquinho. Mas antes, vou me apresentar. Eu me chamo Guilherme e hoje vou mostrar para vocês como fazer uma pre-sell que vende. Vamos comigo para a tela do computador. Galera, já na tela do computador, vocês podem ver, essa aqui é uma pre-sell que não vende. Ah, Guilherme, como é que você pode ter tanta certeza assim, em afirmação, que essa pre-sell não vende? Quem vende, quem compra é o público. Como é que você vai saber que não vende? Galera, tem algumas coisas simples na sofisticação de mercado que, se você não acompanhar, você acaba ficando um pouco para trás, né? Um pouco modéstia à parte dizendo, não é mesmo? Então, quando você deixa de incrementar uma pre-sell, porque qual é a função da pre-sell? Para que serve uma pre-sell, não é mesmo? Para você aquecer o lead. Em alguns outros casos, funciona para você ludibriar o ads, né? Aqui também funciona a pre-sell, tem essa função também de ludibriar o ads, mas não tanto quanto você aumentar o aquecimento do lead. Ah, Guilherme, onde é que você vai usar uma pre-sell? Facebook, Google, Bing. A gente está fazendo a pre-sell agora para duas plataformas, Facebook e Bing. Por quê? São plataformas de ads, de rede de pesquisa, da qual a gente vende na gringa, né? Estados Unidos, estou falando de Estados Unidos, Canadá, Reino Unido, Austrália, são países assim, tá? E não funciona só lá fora, também funciona no Brasil, porque é um conhecimento bem avançado, né? Uma pre-sell bem legal. E o que vocês estão vendo aqui agora na tela do computador é algo que não vende, tá? Não adianta, não vende isso aqui. Por que não vende, Guilherme? Porque tá muito simples, tá muito. Tem pouca informação, você está empurrando compra na pessoa. Não é só a pre-sell também, você tem que fazer a sua pesquisa de informação de rede de pesquisa antes de fazer uma campanha, né? Então você fez toda a sua campanha, a sua rede de pesquisa ali, tá mandando lead para dentro da sua pre-sell, e sua pre-sell tá empurrando venda direta, né? Às vezes você fez a sua campanha trazendo, cativando o lead através de uma promoção, que é o que eu geralmente faço, cativo o lead através de uma de algo que de uma vantagem que ele vai ter comprando o meu produto, e você chega na pre-sell e não tem 1% do que você falou lá no seu anúncio. Então, tem que estar conectado o seu anúncio com a sua pre-sell e a sua página para fazer a conversão. A página já sabe o que vai ter, né? Para quem trabalha com marketing afiliados, Clickbank, Buygoods, Digistore, tem mais uma infinidade aí com pagamentos adiantados, né? Vai ser uma mão na roda, você tem uma pre-sell que conecte com tudo que você está dizendo, ok? Então, sabendo disso, vocês viram aqui essa pre-sell dificilmente vai fazer algum tipo de venda, né? Ela vai fazer, vai cumprir com a função dela, que é pre-sell, mas vai ter uma perca muito grande de cliques, né? Se você colocar algo para marcar os cliques dentro daquela pre-sell, você vai perceber que vão diminuir bastante a taxa de pessoas que clicam no botão para ir para a próxima página, né? Agora, Guilherme, já que você já falou que o que não vende, agora eu quero saber o que vende, né? Vamos lá mostrar para você na tela do computador. Essa é uma pre-sell que realmente faz venda, porque a identidade visual da página está condizente com aquilo que está sendo vendido. Não só a identidade visual, como também as informações que eu passo dentro dessa página. Como vocês podem reparar, aqui a gente não está falando de venda, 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 mas sim de vantagem, vantagem, vantagem. Qual que é a vantagem em comprar esse produto comigo? Desconto, cupom de desconto, garantia. Então eu deixo isso explícito para o meu lead, para ele ver, né, essas informações logo de entrada. Ah, o produto é bom, o produto funciona. Tem as marcas de certificação, como vocês podem ver aqui no canto superior da tela, né? As marcas de certificação. E, Guilherme, esse negócio tá só para PC? Não, eu também editei o formato para celular. Olha para vocês verem como ficou para celular. Então, eu deixei bem destacado todas as informações que eu quis passar para o meu lead logo na primeira página. Vocês podem reparar aqui que tem desconto, tem frete grátis, tem garantia, e aqui embaixo pegue seu cupom agora. Então, pegue seu cupom de desconto. Então, aqui você vai encaminhar teu lead através de um storytelling, não é empurrando venda, porque às vezes o cara não quer ouvir de venda, ele quer comprar, mas quer comprar tranquilo, sabe? Então você cativa o lead desde lá do seu anúncio no Google, no Bing, até a sua página final, não é mesmo? Ah, Guilherme, esse produto é de saúde, né? Esse Prodentin é um produto para os dentes, né? Uma cápsula, então a gente fez um SEO bem legal,
vendeu, esse pre-sale funciona, tá bom? Vocês podem pegar aqui, tô mostrando pra vocês o que eu utilizei, tá? Inclusive as informações de FDA, os compliances aqui embaixo. É bom vocês terem dentro do site de pre-sale de vocês, porque às vezes vocês vão subir uma campanha no Google Bing e vai cair. Ai, não quer cair uma campanha. É o compliance que não tá faltando, né? Tirar o da reta, sabe? Ó, a FDA comprovou, então é um problema da FDA. Pronto, viu? É isso. Para não deixar sobre culpa do Google ou Bing de estar anunciando produtos que não funcionam. Um comentário aqui embaixo, deixa o like, se inscreva no canal, que esse conteúdo está te ajudando de alguma forma, que está te dando uma clareza. Deixa o like aqui embaixo. E críticas também, ah, Guilherme, não gostei do jeito que você falou, não entendi tal coisa. Deixa no comentário que eu vou estar à disposição para te responder, ok? Vamos agora para um outro PSL, né? Que eu fiz para um produto mais caliente, digamos assim, um produto mais caliente. Já nesse produto que vocês estão vendo aqui, né? Você pode reparar que ele é um produto de, né? Para quem viu, para quem sabe o que significa esse produto, sabe o que é, né? Então não precisa nem falar para evitar coisas nesse vídeo. Mas enfim, você pode reparar que o princípio é o mesmo. Aqui a gente não fala de princípio ativo, não fala do que vai acontecer com o cliente. É um tipo de pre-sell feito para fundo de funil. O fundo de funil ele já tem a consciência, né? A gente faz campanhas específicas com palavras-chave, né? Como por exemplo, onde comprar Grow Max Pro, entendeu? Então é dessa forma que a gente faz as campanhas e direciona o lead para esse tipo de pre-sell, ok? Então vocês podem reparar que essa pre-sell específica tem uma tonalidade mais escura, algo bem mais fantasioso, né? Que negócio mais black, aquela sensação do negócio mais, sabe, mais quente, aquela coisa de venda mesmo. Tanto você pode ver que o contraste aqui são preto e vermelho e laranja, não tem muito mais cores contrastando, né? E novamente, tem ali aqui embaixo as comprovações que o produto funciona, tem a imagem do produto, o botão, né, de compra, tem informando os 60 dias de garantia, tem o botão de garantia aqui embaixo. Eu dei uma pesquisada no mercado a mais, encontrei esses banners, né, e coloquei dentro do meu site também. Coloquei aqui comentários, né, 5 estrelas por mais de 27 mil pessoas comentando. Então, assim, é bom sempre ter, vocês podem reparar que aqui também tem esse review, né, essas estrelinhas de reviews, que é bom, porque o lead, ele não precisa necessariamente ver o review. Mas ele já está com o intuito de compra e vê que o produto é bem revisado pelas pessoas que compram ele, e realmente é, o produto funciona. Eu não testei, mas pelos comentários que eu vi, o produto realmente funciona. O cliente tende a se levar melhor do que aquilo, né? E o botão, como sempre, clicou, vai para a página. Deixa eu mandar aqui, deixa eu ver, abrir para cá. Porque eu coloquei nesse timer ali, e o timer, quando dá o tempo do timer, ele automaticamente me manda para a página, né? Não fique enrolando comigo, que às vezes a pessoa fica ali e tal, dá uma esquecidinha. E eu tô até testando diminuir o tempo do timer ali para passar mais rápido, né? E você vai reparar que tá aqui, ó, os preços, né? Eu sempre faço as promoções lá na campanha voltada pro melhor kit, né? Então eu ofereço pro cara que o cara vai pagar 49 dólares no, no, em cada pote de produto. Então é bem, assim, é uma campanha bem específica mesmo, né? Que não é difícil fazer, é só fazer uma pesquisazinha sobre as palavras-chave e colocar títulos que condizem com o que você está querendo fazer. E também, esses mesmos tipos de pre-sell funcionam para o Brasil, ok? Vou mostrar para vocês aqui, ó. Esse produto está bem escaladão no Brasil, o pessoal usando muito no Facebook, né? Se vocês têm visto, o pessoal está usando muito esse tipo de produto no Facebook. O pessoal está escalando bastante ali no Facebook. E o que eu fiz? Eu criei o produto dele aqui, né? Eu fiz a pre-sell. Testei, bacana. O que que acontece nessa pre-sell? Eu mando lead para dentro do site, mas eu tenho um negocinho no site que eu tirei o WhatsApp lá de dentro. Vou mostrar para vocês logo, logo. Mas não deixe de permanecer na mesma faixa, sabe? Botão, review, baseado em reviews, né? Garantia, o compliance aqui do Google, sempre mantendo o compliance do Google, garantia. E vou mostrar para vocês o que eu retirei da página. Eu clonei a página original, né? Tu pode ver que tem um timer ali embaixo contando, mas assim que o timer dá o zero, ele redireciona para a página. E lá no inferiorzão eu retirei o botão de WhatsApp. Vocês podem reparar que nessas ofertas que a gente pega na Bripe, ele geralmente tem o botão de WhatsApp aqui embaixo, que eu eliminei esse botão, até porque ele mandava diretamente pro suporte do vendedor do produto, do dono do produto. Aí para mim não dá, né? Eu vi várias, isso é uma gafe, gente, que eu falo para vocês, eu vi muito anúncio dentro do Google
com esse botão ativo, porque são pessoas iniciantes. Então você que entende um pouco mais de Google, viu que como é que tá o mercado ali, você se destaca. Então, tão só funciona para gringa quanto funciona para o Brasil também a mesma estratégia de pre-sell, ok? Ah, Guilherme, gostei do seu pre-sell, consigo clonar. Qual sistema você usa? Eu uso o System.io, tá? É só colocar isso aqui no Google, vou deixar o link aqui embaixo, não estou ganhado por isso mesmo. Vou deixar o link aqui embaixo, vocês clicam lá, faz o cadastro de vocês para vocês usarem essas páginas. Vocês têm que criar do zero, né? Fazer ali do jeito que eu fiz, vai copiando e colando da página original do vendedor. Vou deixar aqui embaixo também alguns links que seriam interessantes para vocês, como de Clickbank, a ByGoods e a Digistore, que vocês podem fazer conta lá e vender também, ok? E aqui vocês fazem a conta de vocês, é bem simples no System.io. Guilherme, tá, eu preciso de uma pre-sell, não tenho nível de experiência que você tem, não tenho esse tato visual de injeção de cores, de como funciona, e eu quero algo mais pessoal, eu quero que você faça uma pre-sell para mim. Vou deixar aqui embaixo o link para quem quer a pre-sell, né? Vou deixar aqui o estoque de algumas pre-sell que eu fiz, não só essa, mas de vários produtos e produtos que eu venho criando, pre-sells novas que eu venho criando. Se você quiser também uma coisa mais pessoal, a gente combina ali no PV, né? Vou deixar meu Instagram aqui embaixo, vou deixar para vocês me chamarem lá e falarem, eu preciso de uma mentoria, eu quero saber como faz para criar pre-sell, porque às vezes a pessoa não quer só o peixe, né? Ela quer aprender a pescar, então eu ensino também, porque... Ó, lógico. Vender, comprar uma vez só e você cria direto, né? Então, assim, é algo bem, bem relevante você saber fazer uma pre-sell, principalmente você vai rodar Google e Bing, né? Então, galera, o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de deixar o joinha, comentário ou se inscrever no canal, tá bom? Porque isso aqui foi ouro. Porque tem muito vídeo na internet aí que a galera embola e no final não entrega nada ou entrega umas pre-sell desse jeito que vocês já viram aqui, não é mesmo? Então, valeu, galera. Valeu, falou e fui!